soletrar nomes e palavras em inglês. Parece difícil, mas não é. Bora aprender o alfabeto? Sejam bem-vindos ao Inglês na House. Meu nome é Clayton e eu estou aqui para estudar inglês com vocês. Uma das coisas mais comuns que vocês vão precisar fazer quando estiverem viajando no exterior ou conversando com algum amigo gringo é soletrar seu nome, seu sobrenome ou alguma palavra que você quis dizer e ele não entendeu. Eu mesmo, quando estava fora do país, tive que soletrar meu nome em diversas ocasiões. Meu nome é Clayton, C-L-E-Y-T-O-N, mas existem outras formas de escrevê-lo. Então, para isso, saber soletrar corretamente o alfabeto foi muito importante. Então, vamos para o que interessa. Eu vou falar letra por letra, vou dar uma pausa, vou repetir e a gente vai fazendo isso até o final, beleza? Então, bora lá! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, E esse foi o alfabeto em inglês. Agora é só você tirar um tempinho para treinar, soletra seu nome, sobrenome, nome de familiar, de amigo, até você ficar fera na parada. Bom, nosso papo de hoje foi esse. No próximo vídeo vamos falar sobre os números. E se você gostou, não se esqueça de dar um joinha pro coleguinha aqui, se inscreva no canal, compartilhe e até o próximo vídeo. See you. Bye.